Polícia! Largue tudo, Johnson! Agora! Tudo bem, tudo bem! Você é mesmo da polícia? A quem é que estava esperando? Ninguém. Ah, claro. Está com a mala arrumada, tem um alarme e uma arma. Tem licença para isso? Vamos. O que pretende fazer? Te levar para a delegacia para ser interrogado. Desculpe. Por causa do robô? É. Por causa do robô. Vamos. Está maluco? Eu não posso sair. Por que não? Eu já te disse, eu não posso sair. Vamos. Eu não posso sair! Vamos! Essa não. Não! Aqui fala controle 2. Fora de controle 2. Que diabo! Vambora! Ah!